Crianças são obra-prima da mão de Deus. Para uma criança, tudo é simples, tudo se resolve, tudo se torna fácil, tudo é verdade, é brincadeira. Os pais são os heróis, Papai Noel existe, Coelhinho da Páscoa também. O mundo é cheio de magia. A inocência de uma criança emociona e encanta muita gente. A imaginação desses seres de luz é colorida e sonhadora. O coração é sincero, puro e amoroso. No vídeo de hoje, eu vou te contar a verdadeira história por trás do Coelho da Páscoa. Mas antes de começarmos, se inscreva no canal aqui embaixo e ative o sino de notificações, que além de ajudar muito o canal, também vai te ajudar a não perder nenhum vídeo que publicarmos. Vamos falar da verdadeira história da Páscoa. Na Europa Antiga, os coelhos eram relacionados à deusa pagã da fertilidade, Oster. A lenda conta que essa deusa fazia com que os fofos coelhinhos espalhassem ovos pelos campos e as cidades. Isso estava ligado à mudança da estação do inverno para a primavera, como símbolo da renovação. Bom, essa é a história pagã. Ainda hoje, pagãos comemoram o feriado de Páscoa como oferta para a deusa Ostara. Por muito tempo, essa data foi chamada de Ostara. Já no cristianismo, a tradição vem da linha judaica, onde o feriado de Páscoa era praticado desde o Antigo Testamento, que era comemorado em 8 dias no Novo Testamento. Cristo morre numa sexta-feira e ressuscita no domingo de Páscoa. A diferença é que no feriado de Páscoa judaico, eles não podiam comer comidas assim. Na verdade, alimentavam-se de pães sem fermento e nada que fosse delicioso como chocolate, já que é uma espécie de jejum parcial à festa. Diversas outras histórias foram surgindo, juntando o cristianismo ao paganismo, e lendas urbanas de mulheres que queriam presentear os filhos com ovos e acidentalmente coelhos apareciam e levavam o mérito do presente. O ovo sempre traz a simbologia de algo que ressurge, mas está principalmente ligado a religiões pagãs, também sendo atribuído como símbolo de fertilidade, assim como o próprio coelho, que é famoso pela procriação. Mas falando do coelho, na verdade o símbolo da Páscoa era a lebre. Com o tempo isso mudou na mitologia germânica. Lebres e ovos pintados com runas simbolizavam renascimento e fertilidade. As sacerdotisas das lebres eram capazes de ver o futuro, e sabe como? Elas sacrificavam o animal e observavam suas entranhas numa bacia durante um ritual. Diz que era possível ver uma personificação de uma lebre gigante que era refletida na lua cheia, momento em que era cultuada. Os nórdicos também comemoravam a Páscoa na Antiguidade, adorando a deusa Ostara também. Um dos tópicos do lado obscuro e clandestino da web é pedofilia, onde o que vemos? Coelhos diversas vezes. Veremos coelhos ou lebres sendo associados a coisas malignas, como a pedofilia, além de sempre estarem presentes em histórias bizarras. Isso é perturbador. No mínimo, já que parece bastante lógico usar um animal fofinho para fins macabros. Existem também especulações de que as grandes fábricas de chocolate escravizam crianças na Costa do Marfim, fazendo os pequenos trabalharem em plantações de cacau,
carregando grandes cargas, manipulando facões e sendo expostos desde cedo a pesticidas, o que só causa efeito 30 anos depois no organismo. As crianças são traficadas para grandes empresas. O canal Coisas da Vida tem o maior prazer de abordar assuntos para você curtir e ter conhecimento de coisas que acontecem. Assim você fica por dentro de tudo que rola no mundo. Deixe o seu comentário. Isso nos ajuda a saber o que você mais gosta para produzir conteúdos cada vez melhores.